Certa vez um senhor que morava na roça saiu de sua casa e encontrou na estrada três pessoas e ele percebeu que essas pessoas estavam cansadas e com sede. E aí, como estavam cansadas, o homem convidou todos eles para irem até sua casa tomar uma água. Bem, acontece que um deles disse: só um de nós pode entrar na tua casa. Mas como assim? Quem são vocês? Um deles disse: eu sou a fartura. Um deles falou: eu sou o sucesso. E o outro disse: eu sou o amor. Pense bem, nós temos aqui o sucesso, a fartura e o amor. E só um deles poderia entrar. Qual deles você escolhe? Foi quando esse homem disse: vocês podem esperar um pouquinho que eu vou conversar com a minha esposa. Eu volto já. Entrou na sua casa e disse: meu amor, nós temos lá fora a fartura, o sucesso e o amor. Qual deles eu convido para entrar na nossa casa para tomar uma água? Ela disse: a nossa casa poderia estar cheia de amor. O que você acha? Vamos convidar o amor? Ok. Ele foi até para fora da tua casa e disse: eu escolho o amor. O amor estava entrando, mas aí ele percebeu que a fartura e o sucesso também estavam vindo. E aí ele perguntou: peraí, não era somente um de vocês que poderia entrar? E um deles disse: bem, se você escolhesse a fartura ou o sucesso, nós iríamos embora. Mas já que você escolheu o amor vai acompanhado da fartura e do sucesso. Que reflexão nós retiramos disso hoje? Uma reflexão que diz o seguinte: quando existe amor na nossa vida, tudo vai bem. Tudo melhora, tudo supera. Com amor, você enfrenta barreiras, obstáculos e passa com determinação. E com amor, você consegue a fartura para você, para sua família e consegue também o sucesso. É somente com amor que a gente pode fazer coisas diferentes na nossa vida e ter um êxito com isso. Pense com muito carinho hoje. Você levando o amor para sua casa, você terá fartura e também sucesso. Com amor, as outras coisas serão apenas consequências boas na tua vida.